Palazzo Tramonci. Deixa o Voyage para trás. Desce embora o salto do Tramontinho, 5,2 metros. Fecha em 8 segundos, 755 milésimos. Esta puxada. Passate até o final, 5,8 dos 100 metros. Ele fecha em 8 segundos, 593. Na pista do lado direito, fecha em 9,253 a 129 km por hora nos 201. Fechando com 9,510 a 137 km por hora.